Como se não bastassem as dificuldades de crédito, comercialização, o produtor rural ainda sofre com a possibilidade do El Niño, que é um fenômeno climático que leva seca para determinadas regiões e inundações em outras. Promete vir mais forte, inclusive, nos próximos anos. E para falar sobre o El Niño, nós vamos conversar agora com Felipe Serigatti, que é pesquisador da FGV Agro. Felipe, muito bem-vindo de volta aí no nosso bate-papo de sexta-feira. Eu queria dizer para você o seguinte: o El Niño, ele já chegou ou ele ainda vai chegar? Boa tarde, Valtendo, tudo bom com vocês? Pois é, então vamos lá, né? Minha área é apenas economia, principalmente a parte, a interação entre macro e economia agrícola, mas o El Niño tem trazido ali algumas dúvidas e para nós, do nosso lado aqui, veja bem, né, o pessoal critica bastante os economistas pela nossa dificuldade para prever, por exemplo, taxa de câmbio, que é uma pergunta clássica: onde é que vai estar o câmbio no final da safra, onde é que vai estar o câmbio no final do ano? A resposta mais sincera seria: não sabemos, não temos a menor ideia de para onde que vai a taxa de câmbio. E veja que não estamos sozinhos nesse barco. Quando a gente conversa com o pessoal da área de meteorologia, a situação é mais confortável do que a nossa, sem dúvida alguma. Eles acertam bem mais do que nós. Mas, por mais que seja um fenômeno natural, então você não tem tanta endogeneidade ao longo desse processo, eu estou vendo aí um importante debate. Então, que nós entraremos em El Niño, isso é praticamente consenso. O ponto é: qual vai ser a intensidade desse El Niño? E mais do que isso, a partir de que momento esse El Niño começa a exercer uma influência mais forte sobre a atividade agropecuária, por exemplo, aqui do Brasil? Por exemplo, então vamos lá, a gente está encerrando ali, no meio do caminho da nossa segunda safra, estamos aí iniciando a nossa safra de inverno, e o El Niño, ele chega a prejudicar a nossa segunda safra, nossa safra de inverno? O El Niño, que é a informação que a gente tem até agora, daquilo que a gente consegue enxergar, e tem meteorologistas que falam: olha, peraí, já até estender essa projeção para além de 90, 120 dias é algo muito arriscado. Imagina para nós que temos que fazer projeção para a taxa de câmbio até o final do ano. Mas, de qualquer forma, teremos chuvas após o vazio sanitário lá em setembro? Ou seja, se tiver a possibilidade de uma seca mais forte, a gente ao menos conseguirá iniciar o plantio antes e tentar arriscar com variedades mais precoces? Para nós aqui, para nossa conversa, mais importante do que saber, olha, se o aninho vai ser mais forte, gente, o quanto que a questão climática ela é importante, inclusive quando a gente olha para as variáveis macroeconômicas. Se alguém ainda tiver dúvida, basta olhar para os nossos amigos da Argentina. O que tem acontecido por lá? Óbvio, a situação lá já era complicada, já estavam percorrendo um caminho bem mais instável, só que você teve ali uma pedrinha que foi mais ou menos a gota d'água. A forte seca que atingiu a Argentina, que atingiu nossos amigos do Rio Grande do Sul, que pegou parte do Paraguai ao longo da nossa safra de verão, teve consequências muito complicadas ali na Argentina, seja em termos de inflação de alimentos, embora a inflação na Argentina não seja apenas de alimentos, ali já é um fenômeno generalizado, que nos anos 80 a gente chamaria de inflação inercial, mas também trouxe uma escassez forte de divisas. Vocês acabaram de comentar a respeito das exportações brasileiras de soja, estimadas em, se eu puder arredondar, 96 milhões de toneladas. Gente, isso é grande em qualquer lugar do planeta. Imagina agora a Argentina dizendo: olha, eu também sou um importante produtor, eu exporto soja em grão, exporto farelo, exporto óleo, só que a minha safra quebrou. Então, aquela minha expectativa que eu tinha de entrar essas divisas, isso acabou não se concretizando. De qualquer forma, o ponto é o ninho, a gente tem que manter no radar. Ah, não, tem que manter no radar, o pessoal que é produtor está associado ao universo agro. Não é, não. Todo mundo, um fenômeno climático, é o ninho, se ele for bem intenso, haverá um conjunto de consequências. Vamos lembrar rapidamente, para a gente não ter que olhar novamente para algum vizinho, para nós mesmos, vamos lembrar lá de 2021. Nós passamos por uma seca, tivemos geada, o milho teve problemas com a cigarrinha.
qual foi a consequência disso? Inflação de alimentos que era para ceder, não cedeu. Ah, mas isso morre só em alimentos. Não, todos nós vimos a nossa conta de energia elétrica ficando mais cara. Por que isso? A mesma seca que atrapalhou a safra, esvaziou, reduziu o nível dos reservatórios, tivemos que usar mais termoelétricas, e aí o custo de geração ficou mais alto. Resultado disso, esse choque de custo foi repassado para a conta dos consumidores. Então, o grande recado é, até mesmo do lado macro, quando a gente olha esse fenômeno El Niño, temos que manter isso no radar. Ah, Felipe, isso pode comprometer o crescimento da economia brasileira agora em 2023? Até pode se bater, por exemplo, lá no mercado de energia, mas está longe de ser o cenário base. A gente está iniciando esse processo, então esse El Niño com reservatórios em níveis muito bons. E, mas e quando a gente for olhar para o PIB agrícola? Gente, o PIB agrícola está praticamente garantido. O grosso da nossa safra, e PIB avalia volume, avalia quantidade, não está avaliando margem, não está avaliando relação de troca, nada disso. PIB é volume. A maior parte do nosso volume vem da safra de verão, uma parte importante da nossa segunda safra, gente, já está aí, está na fase de enchimento de grão, alguns mais tardios, outros mais precoces, mas já está mais ou menos garantido. Temos incerteza a respeito ainda da nossa safra de inverno, mas responde uma fração menor do volume total produzido. Em outras palavras, mesmo com El Niño, a gente deve registrar um crescimento em termos de PIB da agropecuária muito robusto ao longo desse ano. A dúvida tem sido, vai ser 8 ou vai ser 10? A gente vai conseguir fazer dois dígitos ou vai ficar quase que perto disso? De qualquer forma, em ambos os cenários, nós estamos falando que a agropecuária, ao longo desse ano, deverá ter um crescimento muito robusto, com ou sem El Niño. El Niño forte ou El Niño fraco? Tá aí o nosso Felipe Serigatti, que está se dando aí também como meteorologista, mas não é meteorologista, é analista. Deixa eu te falar, Felipe. Tá, eu entendi, acho que todo mundo viu que a lavoura está salva esse ano, na medida que a gente está terminando de colher a soja, vai vir aí a safrinha, a chuva foi legal. Afora o Rio Grande do Sul, que está aí com 3 anos de seca, mas também localizada numa região do estado, a gente vai ter perda lá. Mas, igual você falou, acender a nossa luz amarela para o que está acontecendo na Argentina. Eu te perguntei quando é que chegaria, porque, na verdade, eu também não sou meteorologista. Era bom se a gente pudesse dividir a tela aqui com o meteorologista. Mas essas coisas, elas também não dá. O certo é que o produtor rural trabalha com a incerteza e é por isso que precisa ter a securitização, um plano safra que vai prever, que vai poder, caso aconteça, vai ter recurso para garantir aí, para cobrir eventuais perdas. Mas a lavoura irrigada, a agricultura irrigada está garantida com os reservatórios cheios, então a gente tem que rezar, pedir a Deus para que no segundo semestre a chuva chegue no tempo certo, para a gente ter o plantio da safra de verão com muita segurança, né? Então, com certeza, a gente pode pedir para o nosso amigo lá em cima, nunca fez mal, muito pelo contrário, mas a gente pode fazer um outro pedidinho também, né? Eu sei que também não vai ser fácil, mas, gente, quando a gente está falando aqui em termos de adversidades climáticas, gente, o que ajudou bastante, inclusive, nossos amigos lá no Rio Grande do Sul foi justamente o quê? Seguro rural. Seguro rural, eu sei, ficou mais caro, o risco aumentou. Essa sequência de 3 anos com laninha em algumas regiões fez o valor do seguro aumentar fortemente. Mais do que isso, algumas seguradoras, infelizmente, tiveram que reduzir ali a sua exposição, reduzir a sua área de atuação, reduzir o número de produtos ali, de culturas seguradas, é verdade. Mas o seguro continua mais do que importante, fundamental. Felipe, mas o seguro ficou muito caro. E aí quem é que a gente precisaria para corrigir, para atenuar essa falha de mercado? Justamente o setor público. Ou seja, eu sei que nós temos um problema fiscal, eu sei que a situação está desconfortável, eu sei que a gente tem uma taxa de juros muito elevada que torna o crédito agrícola mais alto, mas eu não vou deixar de jogar o holofote.
vamos garantir os recursos da subvenção do seguro rural. O seguro rural tem efeitos multiplicadores muito fortes, porque se você defender uma renda naquela região em que atividade econômica predominante é o universo agro, não é só o produtor, não é somente aquela cooperativa que fica em situação mais confortável, é toda aquela região que, por aquele grupo ter renda, vai dinamizar todo o setor de serviços. Ou seja, podemos fazer ali uma oração para o nosso amigo lá em cima? Sem dúvida alguma. Mas a gente vale a pena ali também encaminhar um pedido adicional, talvez lá para Brasília. Não, aí para Brasília, onde vocês estão. Gente, seguro rural é fundamental. Eu sei que a situação está complicada, não está fácil para ninguém, mas o efeito multiplicador que o seguro rural garante é importante. Ah, não estou muito confortável com isso, eu tenho dúvidas. Olha para o Rio Grande do Sul. Felipe Saligatti, muito obrigado. Pediram orações encaminhadas lá em cima, orações encaminhadas aqui para a Esplanada também, para o nosso Santo Haddad, para que tudo se resolva. Um abraço grande para você, bom final de semana. Muito obrigado, Valteno. Um grande abraço a todos e um ótimo final de semana. Tá certo, Saligatti.